Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada. Foi falta, nenhuma dúvida. Meteu ali pela direita. Recebeu a bola. A batida! Defendeu. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Bola enfiada entre a marcação. Ele mandou a bola pra frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele continua com a bola apesar da marcação. Ronaldo. Chegou bem, recuperou a bola. Esticou a perna, desarmou o adversário. Ih, rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Eles já recuperaram a bola de novo. Vem o passe. E volta a bola para o goleiro. E o time perde a bola no ataque. Abriu o jogo pela esquerda. A batida! É aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Ronaldo. Cross. Tentou o passe. Ronaldo passou por trás da defesa e recebeu a bola. Subiu e meteu a cabeça na bola. E o time sai na frente, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Mandou a bola ali pela esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Agora é com o Ronaldo. Opa, que presente pro adversário. Mais uma bola pela linha de fundo e é escanteio. Ronaldo bateu o escanteio curto. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. Recebeu, bateu pro gol. Teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Tudo ficou mais fácil pela bela batalha de bola que ele fez. Deixou do jeito que queria e depois saiu para baixo.
o time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Abriu pela esquerda. A metida de bola, vem a batida! Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. Não tem folga pro goleiro, tá catando. Lançamento por entre a defesa. E agora? Chutou! Meteu no meio da defesa. Passe desse merecido. A conclusão é que não chegou. Ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim, tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Procurou alguém ali na frente. Meteu a bola para frente. E ele perdeu o domínio da bola.
conduziu a bola em direção ao gol. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Manas. Van Dijk. Manas. Cross. Manas. Deu ali um toque providencial na bola. Abriu pela esquerda. E ele consegue o desarme. Tá difícil, seu Milton. Desse jeito, perdendo por 2 gols de diferença, já vi. Mandou dali mesmo. Defesaça do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Está em boa posição. Desarmou o adversário e saiu com ela. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Ronaldo. Van Dijk. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ele fez a falta. O juiz está certo. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Recebeu em boa posição. Chegou para isolar a bola. Estava vacilando ali pela defesa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Chegou bem, recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Meteu em direção à linha de fundo. Cross. Ronaldo. Precisa ter calma, concentração. Eles estão conseguindo segurar o placar. E o juiz marca falta. O lançamento de frente. A metida de bola.
O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. É hora de ser menos faminha, sei lá. Chegou na marcação e recuperou a bola. Manas. Chutão pra frente. Inverteu o jogo lá pro outro lado. Tentou o passe. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente!